É uma honra, é um gosto enorme estarmos aqui hoje, no sábado, a podermos debatermos aqui um assunto tão atual, como já foi aqui dito. O primeiro simpósio ligado à questão da saúde, nomeadamente da saúde mental, que nós trabalhamos e queremos de alguma forma antever e prevenir tudo aquilo que sejam condições de saúde, que é cada vez mais premente, cada vez mais frequente e que de alguma forma vem destruturando aquilo que é a nossa sociedade, aquilo que é a nossa comunidade, porque somos um povo latino, um povo relacionado com afetos, alguém que ficou privado durante praticamente 2 anos desses mesmos afetos, e nós naturalmente temos que nos reinventarmos e criarmos a oportunidade, ao fim e ao cabo, de nos voltarmos a reunir, de nos voltarmos a ficar cada vez mais próximos, neste ambiente mais quente, que também nos trouxe aqui hoje. Quando me candidatei a esta Câmara Municipal, a este território, uma das minhas grandes missões era, de facto, colocar óbitos também para além de todos os eventos que já foram conhecidos e reconhecidos nacional e internacionalmente, mas também colocar óbitos como um destino onde impera a felicidade. Em questão de saúde mental, já tínhamos alguns programas aqui implementados antes da pandemia, com psicólogos na escola a tempo inteiro, com uma psicóloga, que é a Joana Duarte, tem feito um trabalho extraordinário. Para além disso, também temos alguns projetos a serem desenvolvidos. Um deles é o pelo Espaço F, F porque F é mesmo de felicidade. Ele é composto por uma sala Snooze One, por uma sala que se chama Incluir pela Arte, onde através das artes, e estou a falar de música, de cerâmica, de pintura, de barro, de atividade física, de movimento e drama, inicialmente foi pensado para dar uma resposta às pessoas com deficiência e que não têm possibilidades de estar numa instituição, e sabemos o quanto é pesado para essas pessoas estarem sempre em casa. Vocês hoje no Norte têm um propósito, como qualquer ASEJ, proporcionar cuidados de facilidade a todos os níveis. E a saúde mental, cada vez mais, é um tema quente. Por tudo aquilo que nós sabemos, por tudo aquilo que nós vivemos nestes últimos tempos, Covid, guerras, crises financeiras, quando nós olhamos para os números da doença mental, e não querendo eu resvalar naquilo que seria para mim tão fácil, mas agora aqui dizer que seria não tenho recursos para chegar a todos, é um facto, mas é uma contingência sobre a qual nós todos temos que trabalhar. E como é que nós trabalhamos? Em conjunto. O nosso psicólogo diria, começa na escola, ou até começaria um pouco antes, começa em casa. E quando nós hoje olhamos para as nossas dinâmicas familiares, começamos a pensar se estamos a trabalhar bem. Quando nós trabalhamos em cidades primárias, temos, direto e indiretamente, uma grande tendência para sermos solicitados pelos médicos e pelos profissionais de saúde. Mas, ao mesmo tempo, também temos uma ligação à escola, tanto que há problemas de saúde escolar também muito evidentes, onde o nosso trabalho é destacado. E é através dessa interação também com as pessoas que depois nós conseguimos chegar a algum lado. E é com as pessoas e é com todos os técnicos que estão nas escolas que nós conseguimos identificar situações de crianças e jovens que podem ter depressões do comportamento, mas podem não ser propriamente só mal educados ou que estão só basicamente a tentar provocar o outro. E é importante, de facto, haver essa apreensão também nas escolas para se trabalhar com o psicólogo nas escolas. Felizmente, tem sido uma das áreas onde temos mais insistido e onde tem havido mais contratação de psicólogos também, para, de facto, haver esse apoio aos alunos e aos professores também, eles próprios também alvo de grande desgaste, porque a sociedade não para, tem sido frenética. Isso tem tido consequências também, desde os jovens até os adultos, ou se calhar ao contrário, porque muitas vezes as questões começam mesmo em casa e as crianças estão só a dar-me um sinal de atenção que eu estou aqui e precisava de falar com alguém, mas é precisamente para aqui que nós temos de começar,